Segunda-feira, 9 de janeiro de 2023. Começa agora pela Folha FM 98,3, emissora do Grupo Folha da Manhã de Comunicação. Mais um Folha no Ar. Estamos ao vivo pelo Face, pelo YouTube, pelo Instagram, pela Twitch TV. Daqui a pouco você acompanha o programa em podcast e logo mais tem reprise às 17 horas na Plena TV. Hoje é segunda-feira, dia 9 de janeiro de 2023. Sejam todos bem-vindos a esta edição de hoje do programa. E a gente começa falando da previsão do tempo, que segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, Campos terá hoje tempo parcialmente nublado, com máxima de 30 graus, a mínima de 20. Probabilidade de 90% de chuva no decorrer do período, principalmente à tarde, a partir das 14 horas em diante, tem uma probabilidade maior de chover em Campos. Tem um acumulado de chuva em alerta aqui pelo Instituto Nacional de Meteorologia. Agora no centro da cidade faz 23 graus. Rio Paraíba do Sul tem medição alta durante a madrugada. Na primeira hora aí da madrugada foi medido e chegando a 9 metros e 62 centímetros. As autoridades estão monitorando, né, naturalmente preocupadas com o nível da água, que ainda tende a subir, né, nas próximas horas, por conta aí das fortes chuvas que caíram durante o final de semana, principalmente na zona da Mata Mineira, naquela cabeceira ali, Muriaé, no Rio Pomba também, né, Santo Antônio de Pádua, aquela região toda tomada aí de água neste final de semana. Então, portanto, as autoridades, né, já de sobreaviso, o Rio Paraíba, para colocar água para fora é a partir de 10 metros e 50, 11 metros, nós estamos já nos aproximando dos 10 metros, o que já atinge aí aquelas comunidades mais, né, próximas ao rio, aquelas comunidades ribeirinhas. E a previsão é de mais chuva também lá para as cabeceiras, né, para essa semana. Então, alerta aí é total da Defesa Civil e das autoridades estaduais também, tanto as municipais quanto estaduais. Brasil assiste atônito à invasão de Brasília com atos terroristas causados por bolsonaristas. O país viveu ontem o maior ataque à sua democracia. Desde 1989, com a redemocratização, nenhum momento foi tão trágico, foi tão destruidor, não só materialmente, mas principalmente a imagem do país e a nossa democracia. Um grupo de extremistas, de bolsonaristas, invadiu os três poderes e destruiu praticamente tudo que tinha pela frente. O que mais se tem na internet aí são cenas terríveis, bizarras, bizonhas, de cidadãos que se dizem patriotas de Deus, da família e de tudo mais que seja bom nesse mundo. E se aquilo ali é ser patriota, ser de Deus, ser uma pessoa de família, eu não imagino que seja então uma pessoa ruim. Francamente, é difícil encontrar palavras que a gente consiga até expressar aqui dentro da legalidade com relação a esses atos que aconteceram ontem. Vagabundagem, né, picaretagem de um grupo que se fechou numa bolha e é mantido por líderes
até de igreja, que fazem discursos inflamados para esse grupo, e esses radicais não conseguem enxergar o mundo aqui fora. Não quer dizer que todo o simpatizante de Bolsonaro seja aquilo que está ali. Aquilo que está ali é um grupo de extremistas, um grupo de terroristas, um grupo que você pode falar por aqui de vândalos, né, que invadiram tudo, que quebraram tudo, mas além de todo o material que foi quebrado, a parte física que foi destruída, a nossa democracia sofre esse maior ataque de todos os tempos. É preciso agora reunir toda a política do bem, a política séria desse país, e punir com todo o rigor da lei aqueles que estão envolvidos diretamente, que foram, né, os vândalos de ontem, e aqueles que estão envolvidos indiretamente patrocinando e até se omitindo, porque a omissão é um dos piores atos, e neste momento a omissão dos líderes também é um dos piores atos que pode acontecer. Então é preciso fazer um levantamento geral. Está fácil, não está tão difícil mais quanto era antigamente. Os grupos e os aplicativos de redes sociais, eles mostram tudo, quem é quem, o perfil de cada um daqueles que estavam ali. Tem cerca de 400 presos, alguns falam 300. O governador do Distrito Federal, que foi afastado ontem por 90 dias por Alexandre Moraes, chegou a citar 400, então já tem aí uma série de ações. O presidente eleito, já assumido, né, Luiz Inácio Lula da Silva, decretou a intervenção federal na segurança de Brasília, e a partir de ontem mesmo o Exército já começou a formar essa frente aí, né, inclusive com forças de outros estados, porque há suspeitas fortíssimas de envolvimento da própria Polícia Militar, e muitas imagens durante o dia de ontem, que precisam ser investigadas também, né, da conivência da própria Polícia Militar do Distrito Federal, que é responsável pelo próprio público federal, o próprio governador Ibanez, que já foi afastado, e o seu secretário de segurança, o Anderson Torres, que foi ministro de segurança do ministro de segurança de justiça do governo Bolsonaro, que foi, né, exonerado e imediatamente acolhido pelo Ibanez. Falta de aviso, não foi? Ele foi avisado por todos os seus próximos, por todos os amigos e até pelos inimigos, né, de que ele estava acolhendo ali a pessoa errada, no lugar errado. Mas me parece que é tudo muito orquestrado. Se você olhar bem, você vai entender todo o desenho da coisa. Isso vem se desenhando ao longo desses últimos 60 dias. Essa questão de fechamento das estradas, com a conivência da Polícia Rodoviária Federal, depois a intervenção do STF para poder reabrir as estradas, ao longo desse tempo aí, a manutenção desses radicais com uma espécie de uma bolha, né, onde ali é disseminada apenas aquelas mensagens de ódio, aquelas mensagens de verdadeiros lunáticos inacreditáveis, a ponto de chegar no que chegou, né? A verdade é que nós pagamos para ver isso acontecer. Essa tragédia vem sendo anunciada desde quando começaram a montar essa coisa de
lutar por código-fonte, lutar por eleições de papel, essa coisa toda implantada lá atrás por Bolsonaro, que covardemente se afastou do país, né? E o seu silêncio, o seu afastamento também tem, né, que ser investigado, tem que ser punido, né? E porque ele é líder, se ele diz para esse pessoal parar com isso, seguir, e na próxima eleição, né, então ele tentar de novo, esse pessoal vai para casa. Mas não, em momento algum ele tentou desfazer essa espécie de, eu não sei se isso é protesto antes, né, porque o que ontem o que aconteceu foi terrorismo, ponto. Isso ali é terror, né? Ou eu me refiro antes a essa porta de quartel, fica toda a vida com essa coisa sem futuro, com essa coisa sem o mínimo de realidade. Sexta-feira eu vi uma mensagem de uma dessas líderes aí, desses grupos, de que no meio do seu discurso estava chegando uma fragata russa com míssil supersônico. E a galera que estava ali, e que não era pouco, devia ter lá umas 50, 100 pessoas, sei lá, acompanhando esse discurso dessa mulher, vibrando quando ela falou essa fragata com míssil supersônico. Os caras não sabem nem o que é supersônico, os caras não sabem nem o que é fragata. Então, assim, é preciso pegar primeiro esses líderes, é preciso pegar, né, esse pessoal, colocar todo mundo para pagar tudo o que aconteceu ontem em Brasília. O Brasil tem uma grande oportunidade a partir de hoje de reforçar muito a sua democracia, ou então vai tudo por água abaixo. E aí, para se reforçar a democracia, é preciso inclusive a direita também, porque aquilo ali não é um ato da direita assinando como toda, não. Não, tem boas pessoas também, tem bons políticos na direita. O próprio presidente do PL, acredite se quiser, já enviou uma nota ontem, publicou uma nota, né, repudiando os atos. Aliás, qualquer pessoa com o mínimo senso, o mínimo senso, sem a mente com um pouquinho de equilíbrio, sabe que aquilo ali não tem como ter acontecido sem a conivência desses líderes desse radicalismo, desses líderes desse extremismo. É preciso punir um a um conforme o rigor da lei, ou então o Brasil vai continuar pagando e caro pela sua democracia, com situações piores do que esta ainda. Graças a Deus, ninguém morreu no dia de ontem. Tinha tudo para isso. Mas graças a Deus, ninguém morreu. Mas quem corre sério risco de vida é a nossa democracia, se nada for feito com o severo rigor da lei. Alexandre Moraes afastou o governador de Brasília, que é suspeito por omissão, justamente o tal da omissão que eu falei, e por ter... porque não houve resistência em momento algum à invasão de prédio nenhum, tanto ao Planalto, onde tudo foi destruído, tanto ao STF, onde tudo, absolutamente tudo foi destruído, ou mesmo ao Congresso. Então não teve nenhuma polícia militar de Brasília, que é responsável por aquele próprio público, tentando segurar ninguém, tentando nada, em absoluto. Em absoluto. Então, é preciso não só afastar, investigar. Já foi pedido também a prisão do Anderson Torres, que está na Flórida, né, no mesmo estado em que está o presidente, o ex-presidente da República, Bolsonaro, e que foi ao supermercado comprar uma pilha. E os extremistas entenderam que aquilo ali é suprimento para a guerra que eles iam enfrentar ou vão enfrentar. Porque com pilha você consegue ouvir o rádio, você consegue ter lanterna. Cara, que coisa mais absurda. Que mundo é esse que essas pessoas entraram e não conseguem sair?
Eu recebo aqui diariamente, de manhã e à tarde. E não é de gente que está alienada ou gente que é alienada, não. É gente que sabe das coisas. Em média, 8 mensagens por dia, espalhando justamente esse discurso de ódio, essa coisa de que vai ter uma notícia de que está chegando uma fragata, que está chegando aí os OVNIs e que estão chegando os OVNIs e que isso é aquilo. Então, esse pessoal entrou nessa linha de alienação, sendo utilizado por esses líderes, e aí sim é que precisa descobrir toda essa engrenagem, todo esse mecanismo para saber quem é que está patrocinando. Não é uma coisa pouca, tinha muita gente em Brasília ontem, muita gente. Fácil de identificar cada um deles, muito fácil, fizeram questão de nem se mascarar nem nada, o que é bom para a justiça. Para que se tenha uma ideia, no Capitólio foram 900 presos nessa invasão do Capitólio, que tem gente que compara a do Brasil, não acho que tem nada a ver, mas tem alguma semelhança no fundo, mas esses 900 presos continuam presos até hoje. Então, é preciso o Brasil, né, botar um ponto final nessa verdadeira palhaçada que se tornou essa extrema-direita brasileira. Isso não passa de uma palhaçada. Isso não passa de uma palhaçada. Lutar por eleição, lutar por devolução do país. Que devolução do país? Que história é essa? As autoridades também fingiram que isso não ia acontecer, né? A tragédia foi anunciada. Foi divulgada amplamente nos grupos, fáceis de saber, fáceis de tomar conta e, inclusive, também, né, pelas autoridades e por empresários. Agora basta fazer o que precisa ser feito. Somente isso, cumprir a lei. Bom, são 7h28, né, pelo bem do país, precisamos esclarecer tudo isso e punir severamente, conforme a lei, todos os responsáveis. O programa de hoje vai começar com o padre Leomar Santos, reitor do Santuário de Santo Amaro. Vem para falar sobre a 299ª festa de Santo Amaro. Vamos falar sobre o circuito Caminhos da Fé, que será lançado hoje na CDL também. E entre outros assuntos, claro, a visita do padre Leomar Santos aqui conosco já nesta manhã de segunda-feira. Seja bem-vindo, padre, já vou trazer o bom dia do senhor, respira aí pela subida na escada, né? E já a gente conversa então sobre essa importante festa, mas sobre esse circuito Caminhos da Fé, que será lançado hoje também e que a gente quer entender mais, quer saber um pouco mais como que vai funcionar. Então, seja bem-vindo e traga paz para a nossa semana que nós estamos precisando. No oferecimento de Proteus Serviços de Saúde e Medicina Ocupacional, qualidade certificada ISO 9001-2015, Unimed Campos, cuidar de você, esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar. Deixa eu começar com o aniversariante da semana, o jornal Folha da Manhã, que fez 45 anos ontem e vem trazendo aqui uma edição especial. Falso explosivo isola o centro e mobiliza esquadrão antibombas. Flagrados por câmera de segurança, suspeitos afirmaram que o objeto era parte de uma fantasia. Está na capa da Folha ainda, Campos vai à justiça. A ação questiona a queda de receita com base na prévia do censo. Caruara é opção de lazer no verão de São João da Barra. Uma imagem aqui do projeto Caruara, né, tocada aí pelo Porto do Açu.
A área de preservação atrai milhares de turistas para a agenda especial de turismo ambiental. Casa, ônibus e pedestres são alvos de assaltantes. Violência na região. Reconhecimento, atletas fazem homenagem ao mestre Marcelino. Temporal em Italva, Cambuci e São Fidélis. E essa água naturalmente vem chegando a Campos também. Mauro Silva amplia sua atuação no governo. Está aqui a maior interlocução. Mauro Silva conversou conosco sexta-feira aqui neste programa. Campos terá festival gastronômico de verão com pratos especiais. Verão 2023, Acatu movimenta a Praia do Farol de São Tomé. E teve também o trio elétrico de volta com uma espetacular apresentação aí do Apolo, né, em homenagem ao seu eterno, o seu pai e nosso eterno Dom Américo. E no jornal Folha da Manhã, um caderno especial, né, que anunciado aqui na capa: você é a parte mais importante da nossa história, 45 anos do jornal Folha da Manhã. Obrigada pela sua forte parceria. Então, tá aí. Valeu a você que é leitor do jornal Folha da Manhã e, né, que está sempre conosco. Comemoramos 45 anos e de muita luta, mas de muito sucesso. Bolsonaristas invadem Congresso, STF e Planalto. E Lula decreta intervenção federal. Ibanez já foi afastado por Alexandre de Moraes, governador de Brasília, por suspeita de omissão, né, com relação aí ao combate a esse ato de terror que aconteceu ontem em Brasília. Inconformados com o resultado das urnas, apoiadores do ex-presidente ocupam e depredam as sedes dos poderes executivo, legislativo e judiciário em Brasília. Nós já falamos aqui, presidente Lula decreta intervenção federal na segurança do Distrito Federal. E ainda, Castro diz que atos como os do Distrito Federal terão combate mais enérgicos do Rio de Janeiro. É preciso fazer um contraponto para esse pessoal entender que a bolha que eles estão mantém-se aí essas informações somente, né, de que lhes interessam, e acabar com essa história de que protesto é esse, de que manifestação é essa, por que em frente a toda manifestação pacífica é boa, é bem-vinda, mas tem que ter um porquê. Não pode estar também aí em frente a exército, em frente a toda a vida, em frente a quartel, mas sem um porquê, sem uma lógica, para praticar a antidemocracia. Também não pode. Morre Roberto Dinamite aos 68 anos, vítima do câncer. Parece que é o mesmo câncer do Pelé, né? Vinha lutando, muito fraquinho, já algumas imagens dele não muito bem, né? E acabou falecendo ontem pela manhã. Dois jovens morrem em grave acidente na RJ-216. Homem morto a tiros por dupla de moto em São Fidélis. E ainda, na folha.com.br, Campos questiona a queda da receita com base na prévia do censo do IBGE. Deu que Campos tem menos habitantes do que tinha há 20 anos atrás. Diminuímos a nossa população. Aliás, né, boa parte dos 5.570 municípios, né, teve sua população, se não acrescida de um percentual muito pequeno, diminuída. A maioria, né, diminuída. E não, claro, é evidente que a gente sabe o motivo do que foi, né, toda a desestrutura montada pelo IBGE, onde nem sequer pagava os salários dos recenseadores, deu no que deu. Agora não é hora de chorar o leite derramado, é hora de reorganizar a casa. Bom, são 7 horas e 35 minutos. Para o programa de hoje, tem o prazer de receber aqui. Tudo tem hora certa, o dia certo, o lugar certo, né? E o padre Liomar, com certeza, é a pessoa certa para estar aqui conosco hoje, nesta segunda-feira. Padre Liomar Santos, reitor do Santuário de Santo Amaro, eu primeiro quero te agradecer
por arrumar um espaço na apertada agenda, porque a festa de Santa Amaro, para quem não sabe, já começou, né? Tá ótimo. Desde o dia 6, o novenário, mas já para organizar essa festa, a coisa vem bem desde antes, e como se não bastasse, ainda tem hoje na agenda do senhor o lançamento desse projeto que eu gostei muito, Circuito Caminhos da Fé, que será lançado hoje na CDL Campus. Muito bem-vindo, é um prazer imenso recebê-lo aqui. Nem pude tomar benção, senhor, porque ele estava aqui sentado, mas a sua benção, e muito obrigado pela presença, padre. Querido Cláudio, Deus abençoe. Quero lhe cumprimentar, agradecer pelo momento, pela acolhida. Também cumprimentar todos os radiovistas da Folha 98,3 FM. É alegria estar aqui e poder partilhar este momento e as alegrias que nos renovam neste caminho da fé para um brilhantismo religioso, político, econômico, em todo sentido, trazendo segurança, bem-estar e a qualidade de participação com os romeiros, com os peregrinos, esse povo sedento de Deus, que quer fazer uma experiência bonita, santa, humana e bem fraterna, bem humilde, que é próprio daquele que confia em Deus, que atende com alegria e humildade o seu chamado. Estamos aqui para fazer a experiência a qual Deus nos chamou para termos esta participação devida como povo de Deus a caminho do céu. Amém. Seja bem-vindo, padre. É um momento muito importante. Há quanto tempo o senhor é reitor do Santuário de Santo Amaro? Eu estou lá desde 23 de abril de 2022 e a posse canônica foi dada pelo Dom Roberto, bispo diocesano, no dia 2 de maio de 2022 também. Então vai fazer um ano agora, Jair. A caminho. Dom Roberto Ferreria Paz. Sim, senhor. Uma figura extraordinária, né? Deve ser muito bom trabalhar com ele. Quando a gente recebe ele aqui, já é uma festa pra gente. Mas esse momento é um momento em que a gente vive aquela expectativa, né, de tudo, porque na verdade o senhor foi já empossado antes da festa de Santo Amaro do ano passado. Eu cheguei em maio. Ah, chegou em maio. Então essa é a primeira. Que naturalmente o senhor conhece toda a dimensão, né, dessa festa. Está preparado aí, está tudo pronto? Como é que está o nosso santuário de Santo Amaro hoje para receber esses milhares de fiéis aí que vêm, né, ao longo dos anos crescendo, graças a Deus, e esses romeiros que buscam através da fé fazer essa caminhada, que já se tornou uma tradição regional aqui do Sudeste, mas já vem de outras regiões do país também, gente para fazer essa caminhada. É verdade, é uma festa muito bonita, muito participativa, devotos de tantos e quantos lugares, e essa caminhada ela traduz como uma experiência mística também. Temos em Aparecida um lugar de peregrinação, temos em Portugal, Santiago de Compostela, e São Jerusalém em São Paulo. Em alguns lugares Deus mostra ali, como tem Praia das Neves, Nossa Senhora das Neves ali, é um lugar que só tem a igreja e aquele povo que vem no dia 5 de setembro, todo dia 5, à Santa Missa. E aqui, há 290 anos, agora dia 15 de janeiro, Deus mostrou ali, através dos monges, 375 anos a fazer também, um lugar específico onde levou a imagem de Santo Amaro. Ele quis ali permanecer, trazer a imagem, ela voltava de uma forma misteriosa, e os desígnios, sinais de Deus, e ali realiza milagres, bênçãos, graças, um povo simples, lugar pequeno, pouca arrecadação também, mas é um lugar com muito brilhantismo, uma experiência muito bonita, de amor, devoção, de alegria, traz paz e este bem-estar que é próprio desse lugar onde atrai os fiéis, os devotos piedosos do nosso glorioso Santo Amaro, padroeiro do nosso santuário da Baixada Campista. O Santo Amaro é considerado também o... Aliás, são dois santos padroeiros da Baixada, né? Santo Amaro e São Sebastião.
É bem próximo também a data. Agora São Sebastião é dia 20. Mas o Santo Amaro é o que tem a proporção bem maior. Maior a devoção? Eu não sei, mas a proporção de... É o santo mais popular, podemos dizer. Tem Santo Amaro em todas as paróquias. Eu não digo dizer. Mas ali na Baixada, com esse tempo todo também, a evangelização com os monges foi bem enraizada, bem alicerçada, bem formada, e atraiu com essa piedade, essa participação como lugar de peregrinação. O padre, é um tipo de evento. Eu fico tentando entender essa, como é que pode se criar, como é que pode se... Você pode criar, por exemplo, um evento religioso com grandes músicos sacros, você pode criar um evento como é a festa de São Salvador, né? Você tem ali a tradição. Agora, essa caminhada dos romeiros, isso não se cria, isso ela se cria sozinha. Quem atrai é Deus. Ninguém convence ninguém. É a verdade, é o mistério, é a ação de Deus, tudo ali de uma forma muito, muito simples. Por exemplo, muitas moças no tempo de Jesus, elas se perguntavam: será que serei eu a mãe do Salvador? Por que não escolher aquela rainha, aquela pessoa rica, aquela pessoa tal? Deus escolheu aquela. E quando Deus escolhe, quando Deus faz, Deus realiza, ali Ele quer mostrar algo a mais. E ali em Santo Amaro, olhando humanamente, é impossível. Mas para Deus tudo é possível. Tudo é possível para aquele que crê. Então o lugar de peregrinação não é eu quero fazer, não é eu quero mostrar, não é o que eu quero. Ninguém tem sucesso próprio, ninguém brilha. A luz vem de Deus. Cristo é a nossa luz. Eu sou a luz do mundo, e quem me segue não andará nas trevas. Sair das trevas, do pecado, daquela vida, daquele pensamento, daquele achismo, é ser conduzido para. Eu sonhava, eu pensava, imaginava, mas é Deus que vai conduzindo. É Deus que vai moldando. Eu pensava assim, eu agia assim, eu era este, não tinha conhecimento. A pessoa fora da igreja e a pessoa dentro da igreja. Todo ponto de vista é visto de um ponto, mas não existe esse sucesso, como se imagina humanamente falando. Todo empresário tem que ter o dom, o locutor, o médico, esse. Mas esse lugar do mistério, para a celebração de Deus, ali tem o céu presente. É digno dizer também que, ante confirmações de pessoas de outras profissões de fé, que na Igreja Católica ocorrem mais milagres devido à presença da Eucaristia. O centro e ápice é a Eucaristia. É o mistério. Eis o mistério da fé. E nós estamos ali para escutar Jesus, acolher Jesus, ser Jesus e apresentar, anunciar Jesus. Como disse a Virgem Maria aos discípulos, hoje a nós, para sermos bons discípulos, como ela foi também, como foi de Santo Amaro, fazer tudo aquilo que ele vos disser. E a nossa pergunta, a nossa súplica é esta: a inteira liberdade divina. Senhor, o que queres que eu faça? Não existe sucesso ou brilhantismo humano, mas somos servos inúteis. Nós devemos apresentar aquele que é invisível de forma visível. Corpo e sangue, alma e divindade. É a Eucaristia. É o mistério. É Deus presente. É Ele nos convidando a estar perto e na sua presença. Vinde a mim e eu vos aliviarei. Então este alívio humano, esta compreensão, essa alegria é humana e divina, que se realiza para apresentarmos aquilo que temos, aquilo que somos. A Igreja, mistério de Deus, presença de Deus. Você pode criar um evento, como eu disse, mas você não cria não cria essa fé nas pessoas desta forma, nessa caminhada de Santo Amaro, que eu quero me referir. O evento, as festas, a cavalhada, tudo você pode organizar, mas isso é por, como você explicou bem, pelo mistério de Deus, né?
A fé é dom de Deus. É. Eu tenho uma fé pequena, eu tenho uma fé grande, sim, a fé extraordinária. A fé, ela vem de Deus, sem aumentar a nossa fé. E aumentar a fé, eu vou crescendo em todas as dimensões e compreender tudo que está ao meu redor para ajudar o outro, perdoar o outro, servir o outro. Ser esse canal da graça, do mistério, da bênção, do perdão, da misericórdia de Deus. E é fantástica essa caminhada. Agora, sobre o santuário, eu queria falar um pouco nesse menos de um ano que o senhor está lá. Como que anda? Você tem uma série de estrutura para ser feita, né? Você tem toda uma dimensão que precisa aumentar ali, que precisa crescer, mas nesse quase um ano que o senhor está lá, o que o senhor pode falar que conseguiu avançar no que diz respeito à obra física? Temos, destes 6 anos que foi criado o santuário, que é fruto desta missão dos beneditinos, há 20 anos a paróquia Nossa das Graças, há 13 anos a paróquia São Tomé, e ali é um lugar que é, digamos assim, uma semente lançada. Sim. O santuário está preso de restauração, todo dedicado, foi feito um novo salão, que tem ali um projeto, uma estrutura, que é sonhar em Deus. Não temos muita estrutura, temos o básico e temos tudo a desenvolver. O santuário de Aparecida está em obra ainda? Sim. 300 anos? 300 anos. Então tudo ali em torno do romeiro, do peregrino que chega, e ali estamos começando agora, tem uma bonita e santa perspectiva, como ontem à tarde realizamos o leilão de Santo Amaro, e ali nós arrecadamos e tudo transforma em serviço. E como a arrecadação é pouca, tem poucos dizimistas também, poucas lideranças, mas boas, sensatas, precisas no serviço, na missão, aquele amor à igreja, aquela dedicação, aquele amor a Santo Amaro, como foi também Santo Amaro para com São Bento, para com o próprio Cristo. Então, desta arrecadação da festa ou do leilão, tiramos a porcentagem que é própria para a contribuição com a diocese, reservamos uma parte para esta manutenção, para essa perspectiva do crescimento, de atendimento, dessa qualidade também, e outra parte é reservada para a despesa mensal, porque a entrada não corresponde aos gastos. Então vamos completando ali, juntando o útil ao agradável, para terminar tudo bem no final do mês e chegar até a próxima festa. Eu pergunto porque eu sei um pouco como é que é a dificuldade de vocês lá também, como de toda a igreja. Eu acho até que a igreja católica poderia apelar um pouco mais para essa coisa do dízimo, mas não, é feito. Eu já conversei muito isso com Dom Fernando, com Dom Roberto, e não, é feito na proporção que a igreja, né, tem de planejamento para os seus fiéis. O dizimista chega a se falar também aí nesses essa coisa de dinheiro para cá, são os testamentos da fé, mas sobretudo do dinheiro, que acaba misturando as coisas, né? Muita gente, muitos outros segmentos acabam explorando mais essa coisa do dízimo do que a própria igreja, e por isso eu cobrei uma vez sobre isso, porque a gente não explica mais o que é o dízimo, convence mais, fala mais. Falou, não, Cláudio, já está na proporção que tem que ser falado, e quem quer dizimar, vai dizimar, né? E não precisa, os evangelhos da prosperidade, né, que são, isso que eu queria lembrar, não consegui, desculpa. Mas a igreja, eu pergunto isso, porque ela durante o ano ela fecha com déficit. Ou seja, fecha o mês devido. Ela não pode fechar com déficit. Né? Tem que ter. É para ele trabalhar, organizar, administrar, para terminar tudo tranquilo e tudo na proporção, em nível. Sim. Porque aí não dá para trabalhar. Senão não consegue trabalhar. Tem funcionário, tem conta de água, luz, telefone, o carro. Então temos que trabalhar de forma organizada com o que temos. Sim. E aí conseguiremos caminhar melhor e com os passos devidos. Vamos colocar, como diz o pessoal, a mão até onde alcançamos. Certo. Vamos comprar? Vamos, tem dinheiro. Como costumo fazer também. Tem um dinheiro? Vamos fazer. Não temos? Vamos aguardar.
O diesel não pode ser traduzido com a forma de exploração, algo comercial, uma fé que traduz em obrigação, e Deus é obrigado a fazer isso que eu quero. Não, não é, bem, não é assim. Então, o diesel é forma de liberdade, participação, compromisso, fidelidade, agradecimento. Alguns têm e outros não têm. Então, o emprego, a qualidade de vida, a dignidade. E quem tem pouco, oferece seu pouco. E quem tem algo a mais, de repente, está apegado. Meus bens, eu não vou à igreja, a igreja é rica, a igreja precisa de dinheiro. Então, cada um tem a sua concepção, vale dizer. Todo ponto de vista é visto de um ponto. Se for pela fé, vamos atingir, vai chegar. Cada um com tranquilidade. O dízimo quer dizer 10% daquilo que você arrecada. Mas cada um compreende e entende e pode avaliar e julgar de uma forma pessoal e não atender às necessidades da igreja. Missionária, religiosa, social. E às vezes fica aí este caminho deixando a desejar que poderíamos fazer mais. Mas vamos trabalhar com o que temos, é tudo é dom de Deus e precisamos acolher o diferente, o novo. E são os desafios dos tempos atuais, mas sempre foi assim também, como lá no início. Um oferecia o dízimo dos seus animais, tudo de bom, melhor, com aquela qualidade. O outro oferecia os frutos que não prestavam, o resto. E Deus não quer o resto. Não é esmola, não é o que está sobrando. Não estou comprando. Aí que entra aquela falta de compreensão humana, um com inveja do outro, para compreender que ninguém está acima de um conhecimento que não tem. Ele deve conhecer Parabá. E aí, Caim e Abel, aquela rivalidade e o desfecho contrário com essa participação que não foi coerente com a sua consciência, crescimento desproporcional, desumano e desleal. Tem que falar no assunto, né? Eu acho importante falar sobre isso, porque é preciso que as pessoas entendam, né? Eu acho necessário que as pessoas entendam, aqueles que querem ajudar, que se aproxime da igreja, né? Que esteja participando, que conheça, né, toda a cúria da igreja, para poder entender como que funciona, né? E você vai ver que é muito lindo o trabalho que a igreja faz, é muito magnífico. Padre, vamos falar da festa mais, vamos voltar mais, fala da festa e aqueles que querem dizimar, que querem colaborar, que querem ajudar, a hora é essa, fique à vontade. Hoje nós estamos, acho que hoje é dia 9, né? É o quarto dia do novenário. Né? E aqui no novenário eu percebi que tem, durante todo o novenário, são, além dos atos, né, dos cantos e tudo mais, tem também o gesto solidário, que são produtos alimentícios, né, justamente para... para que fim esses... Atender as famílias carentes, são muitas. Não tem o necessário. Vai ter a criança, mas não tem o mínimo, mínimo, mínimo. E lá eu só tenho arroz e meio que de feijão, digamos assim. O senhor pode me ajudar? Em casa não tem nada. Então é normal a gente ouvir isso. E a igreja sempre, sempre, sempre atendeu na saúde, na educação, nessa assistência humana. Como disse Jesus, dá-lhes vós mesmos de comer. Então aqui nós temos, digamos, sobrando, temos com tudo com abundância, mas naquela casa do vizinho, aquela última casa ali, não tem nada. Então se você vê o seu irmão passando necessidade e não atende, não cumpre o evangelho. Já temos mensalmente... E agora na festa intensifica um pouco mais a consciência do bem que devemos fazer aos irmãos. E as pessoas procuram a igreja. E a fé vazia, a fé sem caridade é vazia, né? É oca. Sem obras é morta. Não é morta? Não tem. Se você não tiver a obra, né, junto com a sua fé, não adianta ter sua fé. Ô padre, então o novenário termina. Deixa eu só abrir aqui o calendário que o senhor me mandou. E termina no dia 14, né? E no dia 15, então, a grande festa de Santo Amaro, que é esperada aí milhares de pessoas. A primeira missa começa 1h da manhã. E depois tem 3, 5, 7, 9, 11,
13, 15, 17 e 19 horas, que é o encerramento com procissão às 18 horas, né? Então são várias missas em vários horários. Começa 19 horas no sábado e conclui 19 horas no domingo. A véspera já começa às 19 Começa horas. Na véspera. É. No dia, mas no ali dia. Tinha só um horário para a Santa Missa, tinha dois horários, a igreja foi fechada. Padre Alcemar, o reitor anterior, ele deu aprimorado os horários, teve a pandemia também, aquele atendimento todo procurando aprimorar e adequar. Mas colocamos mais horários para facilitar a participação. Você vai à igreja, tem que ter a Santa Missa. Você vai lá para quê? Uma caminhada só para acompanhar? Não, tem algo a mais. Você me convenceu a caminhar com você. Aí, essa caminhada toda, saindo da catedral, 40 quilômetros. Como teve um testemunho que eu ouvi também, disse o peregrino, eu prometia fazer essa caminhada, eu não ia, eu enrolava, eu deixava de fazer. Aí, tem um dia que chegou a festa de Santo Amaro, me falou, parece Macaé, foi 260 quilômetros. Esse ano eu vou caminhando até Santo Amaro. E como eu prometi, não fui fiel, não cumpri, esse ano eu vou daqui de Macaé até Santo Amaro. Demorou 2 dias, mas chegou. Ah, tem um testemunho ali, tem muitos bons, fortes, né? Tem grandes, já fiz reportagens ali com romeiros, tem testemunhos emocionantes ali. Pessoas que não conseguiam andar, chegaram aí de cadeira de roda e depois voltou a andar e estava lá fazendo a caminhada de Santa Maria e tantas outras coisas mais. Agora, esse ano vai ser o primeiro ano pós-pandemia, com tudo praticamente normal, né? Você está preparado lá para a quantidade de gente que vai receber, que deve ser um número muito, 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 muito expressivo esse ano. Preparado de que sim, porque estamos abertos ao novo, à acolhida, a essa recepção, mas é uma festa diferenciada em qualquer paróquia, em qualquer comunidade, qualquer igreja, com padroeiro e padroeiro, que é uma festa gigantesca. Vamos celebrar agora 290 anos, agora dia 23 de dezembro. Foi feita a dedicação, onde coloca as cruzes, a unção do altar, das cruzes também, colocada a relíquia de Santo Padre Pio, para ali termos esta certificação, essa confirmação, que aqui é um lugar divino, aqui é um lugar dedicado a Deus. E estamos aqui para fazer experiência juntos. Quem está e ali recebe e acolhe, como diz a regra de São Bento, sobre a clausura, aquela acolhida, nós estamos acolhendo o parente, o familiar, essa pessoa, estamos acolhendo o próprio Deus, vamos ver Deus nele e ali acolher o Senhor, a Senhora, mas aquele olhar divino, e não ver aparentemente aquela pessoa humana, mas a pessoa de Deus que vem nos visitar, vamos acolher como o próprio Deus presente entre nós. E o santuário não pode ser diferente, é lugar místico, lugar bonito, simples, belo, mas com aquela alegria do coração. Seja bem-vindo entre nós. Padre, aqui no programa tem um grupo de WhatsApp do blog Opiniões, que é do Aloysio Abreu Barbosa, e do programa também. E lá tem algumas perguntas que a gente posta a entrevista e os participantes deixam aqui as suas perguntas. Uma delas vem da Rafaela Machado, que é historiadora, diretora lá do Arquivo Público Municipal, lá no solar do colégio. Entrada do Tocos. Goita Casas. Goita Casas, exatamente. E aí ela toca num ponto aqui polêmico, aquela questão da bênção da cavalhada que não aconteceu, se não me falha a memória, foi em 2022. Certo. Pelo padre Alcemar. E depois a repercussão foi enorme, foi gigante. O próprio Dom Roberto Feria também deu uma entrevista ao jornal Folha da Manhã falando dessa aproximação da comunidade com a igreja e do convívio dessa relação em paz, e aquilo repercutiu muito, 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 muito. Foi a primeira vez, né? E aí eu não vou dizer que foi, parece que a cavalhada vai para 293, a cavalhada começou antes, né, que é a festa de Santo Amaro. E
eu não sei se é a primeira vez, mas é uma das mais recentes que deixou essa polêmica aí. E ela diz que a cavalhada, embora profana, faz parte do histórico Dia de Santo Amaro na nossa região. É preciso uma comunhão entre comunidade e a igreja para que ela continue sendo patrimônio, que é não só para Campos, como para todo o Brasil. Como caminha a relação da igreja com a comunidade que tradicionalmente promove a cavalhada? E aí eu já vou acrescentar uma pergunta minha, essa é a da Rafaela. Como que caminha essa relação entre a igreja e a comunidade? E eu já vou colocar uma minha. Vai ter bênção para os cavaleiros esse ano? Querida Rafaela, cumprimento, bem-vinda à participação. Vai ter a bênção, e não é negada a bênção a ninguém. A bênção é de Deus. De graça recebemos, de graça partilhamos. Não é que não houve a bênção. O que aconteceu foi uma falta de comunicação ou uma combinação diferenciada, e o padre não seria o padre Alcemar, para começar. Uhum. Já tinha combinado com outro para fazer essa participação. Só que teve uma falha, que aquele que foi combinado não pôde estar, o padre Alcemar não estava sabendo, eles foram lá, então alguém combinou daqui, outro combinou de lá, outro ficou assim. Ah, você ficou me aguardando, Cláudio, aqui na segunda-feira, eu não vi. Ué, nós tínhamos combinado? Não, minha agenda é assim, a sua agenda é dessa forma. Combinado, cumprido. Tranquilo. Ontem tivemos a cavalgada. Um domingo antes é a cavalgada. Sai de Mineiros, vai caminhando, aquela caminhada toda, com segurança, quadro municipal. Então teve a Santa Missa às 9 horas da manhã. Tive a preparação para o batismo e eu fiquei lá na frente da igreja aguardando, até segurando um pouco a mais, chegar esta cavalgada para a bênção. Aquela acolhida bonita, santa, sejam bem-vindos, que bonito, que lindo, fazendeiros, empresários, pessoas simples, agricultores, tantos e quantos, crianças, pessoas idosas, tantos e quantos, rezamos, damos a bênção ali, água benta para todos, de forma organizada, senão o cavalo dá uma cabeçada ali, termina com acidente em vez de bênção. Então, não vejo nada contrário. É cultural? É bom. É da fé? É bom também. É abençoado? Tranquilo. E já foi combinado, já combinamos antes, eu cheguei lá e estamos organizando de forma sistemática que hora vai ser, como vai ser, como será. Porque para mim é novidade, tudo novidade. Eu ia lá rezar no dia da festa. Certo. Num horário só. Rezei já. Meu combinado foi eu cumprir. Fui lá e rezei. Mas agora eu vou estar lá de manhã, à tarde e à noite. Então o padre fica até fora do ar, que não sabe a quem dá atenção. Começa às 7 horas da manhã, no dia 14, vai até 22 horas, sem piscar e sem cochilar e sem sentar. Não pode nem parar. No dia 15. Então, é 2 dias, 2 noites por conta ali. E você tem que dar atenção a todo o povo de Deus. Vem essa vela para ser abençoada, vem aquela criança, vem aquele testemunho, aquele milagre. E vamos ali estar aberto ao novo. É cansativo? É divino? Sim. Mas estamos ali para ser essa bênção de Deus para aquele que está, de repente, até distante da igreja. É católico, mas não é praticante. E se ele fica fora e aproveita aquele momento, já que está pedindo, vamos unir ao útil ao agradável. Ele pede a água, eu vou oferecer água. Pede a bênção, eu vou oferecer a bênção. Como essa prática, vale dizer também, só para ambientar essa parte cultural, os padrinhos, os pais, avós, tios, sempre foram chamados a ser esta bênção para as pessoas, para os pequenos. Os afilhados de casamento, onde se encontravam, ajoelhavam e pediam a sua bênção. Bênção, padrinho. Bênção, madrinha. Beijava a mão de um, beijava a mão do outro, do neto, do afilhado, assim por diante. Encontrou com o padre, como diz São João Maria Vianney. Se você encontrou, está de frente com um anjo e viu o padre, deixa o anjo quietinho lá, que ele não vai voar e deixar você na mão. E não, agora o que não pode você fazer é deixar a bênção passar despercebida. Não é só a bênção no dia, neste ato. Todas as vezes e sempre. Padre, a sua bênção. Porque o padre é a pessoa de Cristo, em persona Cristo. A pessoa do Cristo. O Cristo cabeça.
Então os discípulos acolhem e são ali abençoados, como Jesus abençoou as crianças. Então a bênção é da igreja, é dos céus, é de Deus, e é o padre que vai conceder. O que for ligado na terra será ligado nos céus. O que for desligado na terra será desligado nos céus. A bênção é esse sinal dessa presença, desse bonito encontro, dessa experiência de fé. E vai ter, vai manter, nenhum problema. Ah, eu não gosto desse, eu não gosto daquele, isso é bobagem. Não. É cultura, é participação. O que nós não podemos é perder as raízes. Sim. A fé é a fé, a cultura é a cultura, cada um no seu lugar, e o crescimento de forma harmoniosa, bonito, tranquilo. Nada contra. É da igreja? Está certo? É lícito? Está tudo em comunhão, correto? Nada ao contrário. Tudo de forma bonita, beleza e harmônica, assim com as suas notas e a sua música. Perfeito. A igreja, a participação de todos, com respeito, com dignidade, com tranquilidade. Aqui quem mandamos somos nós. Ah, mas isso critica. Tem que conhecer primeiro para amar, respeitar e acolher e caminhar juntos, em harmonia. É, é aquela coisa do disse-me-disse, né? Que o pessoal faz muito hoje aí nesse. As redes sociais são muito boas, excelentes, maravilhosas. Ferramenta fantástica. Você tem que saber usar. E de repente você coloca lá, e infelizmente acontece, aqui, ali, em todo lugar, coloca a matéria lá, mas não é verdade. É coisa da sua cabeça. Você que imaginou, você que quer difamar, quer criticar, quer depreciar. Mas não tem nada com nada. Quando vai checar a situação, eu não falei isso. Não foi anunciado aqui. Não foi combinado, não foi articulado. Não bate. Se você acusa, tem que ter prova. É a tal da fake news. Nem tudo que ouve é verdade. E quem é o pai da mentira? O sacizinho. É. Não, fantástico. Olha, as palavras do senhor maravilhosas, e acredito que tenham caído muito bem, né, aos ouvidos aí daqueles que vão praticar esse ato cultural folclórico maravilhoso que é a cavalgada. A cavalhada, a cavalgada também, por que não? Está me lembrando aqui o Gustavo Crespo Potes falando que tem também, além do terço dos homens, tem o terço dos cavaleiros da cavalgada. E essa coisa da bênção, ela é uma coisa muito impressionante. Eu conversava com um padre também, e ele falou: rapaz, quando você toma a bênção, sua mãe, é diferente. Você toma a benção à sua mãe, a mãe não pede a Deus para te abençoar. A mãe manda Deus te abençoar. É diferente. E a mãe tem esse poder. Porque Deus escolheu a mãe para o seu filho também. Então, assim, eu até hoje, eu tenho 52 anos, eu tomo benção à minha mãe beijando a mão. Meus filhos ainda me tomam benção. Quando eles lembram, mas beijar a mão nunca. Então, essas tradições foram passando, foram mudando, e por isso essa questão talvez da importância, né, dessa bênção. Eu vejo uma pessoa idosa, eu tomo bênção sem problema nenhum, acho que tem, sabe, é coisa de fazer bem ao coração da gente. E é uma questão de educação, formação, e além de tudo que estamos comentando aqui, ela está além. A bênção é bíblica, a bênção é divina. Número 624, a primeira leitura é exatamente isso. Que esse ano seja abençoado para você. Tempo de bênçãos, tempo da graça, tempo dos céus. Que o Senhor vos abençoe e vos guarde, mostre a face com bondade de vós, volte para vós o seu olhar e responda a sua face e se compadeça de vós. É Deus que abençoa. Então você é só o canal para levar este a Deus. O Padre me abençoou. Eu abençoo você. Eu não tenho posse da bênção. Eu não tenho posse do mistério. Sou apenas canal, instrumento. Deus lhe abençoe. Então você usa um amuleto. É diferente. Aquela ferradura ali, isso, alguma coisa assim, se colocar ali de costas, é da sorte. Amuleto, superstição. Mas aquela caixa de vela, aquele fósforo, aquela medalha, aquele terço, escapulário, tem que ser abençoado. Sim. Porque se eu usar essa cruz aqui, estou protegido. Sim, se você viver a cruz, a missão da cruz,
Quem quiser me seguir, renuncie a si mesmo. Toma sua cruz, vem e segue-me. Eu não posso usar por usar. Eu, como fala a expressão, que diz que é profundo, diz eu comprei, e a pessoa fala, eu troquei lá na igreja. Padre, o senhor pode abençoar para mim? Se não abençoar, corre um grande risco de você ter uma mensagem contrária do que, na verdade, aquela insígnia, ou aquela medalha, ou aquela cruz, quer passar para você. E, na verdade, tem que ser assim. Tudo abençoado. Tudo pertence a Deus. Tudo é do Pai. Tudo é do Pai. Aliás, o escapulário é... Eu tenho muita vontade de usar o escapulário. Eu nunca usei porque eu sei que tem que ser interposto por um padre, por uma autoridade eclesiástica. Não é assim eu chegar numa loja ali, comprar um escapulário e colocar e estou protegido. A sua roupa você pode comprar e usar. Roupa nova, lavou, tá nova. Uhum. Beleza. A roupa trivial, o trabalho, como é que é. Mas os paramentos, a roupa que o padre usa, ela tem que ser abençoada. Vai ter a investidura para a MEDESC, ministro, extraordinária, distribuição da Sagrada Comunhão, tem que ser abençoada. Vamos fazer investidura dos coroinhas, cerimoniários, servo do altar, tem que ser abençoada. Vamos usar aquele caso, aquele objeto ali para o serviço do altar, tem que ser abençoado, para dizer, isso pertence ao culto, para servir a Deus com alegria, com essa dignidade também. Tudo para o sagrado, e não vale profanar o templo. A pessoa fez um ato, um pecado lá na rua, é uma coisa. Aqui dentro da igreja é grave, porque você, além de cometer aquele ato tal, foi dentro da igreja, ela está desrespeitando o sagrado, é lugar divino. Bom, polêmica então esclarecida. Aliás, eu acho que é a primeira vez que a gente fala sobre essa microfonia que deu, esse desencontro que deu, e ficou muito claro a partir de hoje, principalmente para mim, e acredito que para os ouvintes também, da ausência da bênção na cavalhada passada, que foi então motivada por uma falta de diálogo, falta de conversa. De os cavaleiros, né, da cavalhada deste ano, né, vão, o senhor mesmo que vai proferir a bênção, o senhor mesmo que vai dar a bênção, se Deus quiser. Combinado e acertado, tranquilizado. Então, combinado. Vai ser muito bacana de ver. Também, né? Bom, vamos continuar falando da festa. Eu só vou pedir licença ao senhor, são 8 horas e 13 minutos, para a gente fazer um rápido intervalo. E eu quero falar também sobre esse projeto, Circuito Caminhos da Fé, que vai ser lançado hoje. Como é que só arruma tempo para isso tudo? Lá na CDL, junto com às 4 da tarde, né? Às 16 horas, junto com o Edivar Chagas. E também junto com o Sebrae. E tem mais perguntas aqui no próprio grupo também, tem aqui no streaming e no Face, para a gente passar para o senhor e falar sobre esse tema também ainda. E a gente naturalmente vai voltar a falar sobre a importante festa de Santo Amaro, que esse ano cai num domingo, né? Próximo domingo agora. São 8 horas e 14 minutos em Campos. Programa Folha no Ar hoje, recebendo o padre Liomar Santos, reitor do Santuário de Santo Amaro, conversando ao vivo conosco aqui pela Folha FM. A gente volta já no oferecimento de Proteus, serviços de saúde e medicina ocupacional, qualidade certificada ISO 9001-2015, Unimed Campos, cuidar de você, esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar e vacina Plínio Bacelar. Pagar contas de luz altíssimas.